Fala aí pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje galera, trazendo pra vocês mais um vídeo de Ark, galera. Estamos vendo o personagem e hoje estamos na criação do personagem aqui, galera. Porque é o seguinte, mano, vamos começar novamente. Começar de novo, não, mas vamos lá. Vamos atendendo os feedback de vocês. Todos vocês falaram pra mim, Metralha, faz desse jeito aí que tá top, mano. Eu sei que vai demorar um pouco, né, no sistema de evolução, mas vai ser bacana, galera. Foi mal aí, desculpa aí, mas vamos lá. Bom, estamos aqui no mapa The Island, né? Um dos mapas aí que começou, né, a nossa história no Ark, onde basicamente a gente fizemos vários gameplays, alguns nubando, né? Outros jogando sério e assim por diante. Mas hoje nós vamos voltar às raízes, né? Criar novo sobrevivente. Vamos voltar à nossa origem do Ark. Vamos nascer aqui sempre no mesmo lugar, sempre na ponta aqui do respawn. E é o seguinte, pessoal. Estamos aqui com a nossa nova série. Uma série que eu nunca fiz. Ela é inédita. Tá, ela é inédita no canal. Nunca fiz. Seria a série Vanilla, galera. Sim, vou mostrar pra vocês um negócio. Pegamos uma pedra. Mais duas pedras. E assim por diante, galera. Oficialzão. Tudo normal, não temos nenhum sistema aí de melhorias ou subir XP mais rápido, coisa do gênero. Bom, muitas pessoas sabem que dessa forma, o gameplay ele demora um pouco mais pra fluir. E essa série, pra dar continuidade, vamos lá, já vou ser bem sincero pra vocês. Essa série, pra gente dar continuidade nessa série, ela precisa alcançar pelo menos 100 likes. Sim, 100 likes é o que eu preciso pra gente estar continuando com a nossa série. Porque, mano, não adianta nada. Eu pego, faço um gameplay aqui com vocês e, de repente, o gameplay não sai dos 30 likes ou 40 likes, não sei. Então, aí fica difícil. Eu tô morrendo pra pegar madeira, cara. Só pra vocês verem a dificuldade que a gente tem. Conseguimos a nossa primeira picareta. Vamos ver aqui o que a gente consegue fazer. Temos palha. E algumas skins aqui, galera. Eu já liberei essas skins da seguinte forma, fazendo no tutorial, então eu vou mostrar pra vocês como foi feito tudo certinho, tá? Vocês vão aprender como é que libera todas as skins, as máscaras, tudo, pra não ter dor de cabeça. Bom, poderia matar esse Dodô aqui, mas no momento, o que, que eu preciso? É couro? Não sei, vamos ver, vamos matar esse Dodô aqui, ó. Vocês podem ver que até o dano de combate tá dando bem baixo, ó. A picareta, ela tá danificando no tempo padrão, normal, tá? Não temos aí, tipo, algo favorecendo ao nosso gameplay. Vamos fazer nossa casa de madeirinha. Vamos fazer nossa casa assim. E bora lá. Vamos pegar palha aqui já logo. E vamos fazer nossa casa de palha. Vamos ver quanto tempo a gente demora para fazer uma casa de palha. Quanto tempo a gente demora para evoluir ela para madeira e assim por diante, pessoal. Vamos lá. Pegamos couro, mas pegamos o suficiente para a gente ficar um pouquinho meio esgotado, né? Vamos lá. Deixa eu liberar aqui, cara. Vamos lá. Bom, eu vou colocar o peso. Vamos ver se não tá abusando no peso, né? O peso, ó. O peso tá subindo de 100 em 100, tá? Por exemplo, tava 200, é isso? Não, tava 100, tá subindo de 200. O peso deu uma melhorada. Por quê? O peso sempre é o vilão da história, mas o resto tá tudo padrãozinho, tá? Então não vai ter nada que vá sair fora do contexto do que vocês querem ver no canal. Bom, vamos lá, a gente precisa estar liberando algumas coisas aqui, alguns engrames. Vamos liberar esse e esse daqui já não dá. Vocês viram que o bagulho aqui tá complicado. Mas vamos lá, vamos pegar algumas coisas aqui. Vamos até a gente estourar a nossa picareta. Estou jogando no Xbox X, tá? Pra quem tá... Caraca, velho, nossa. Às vezes eu olho, eu assusto com coisas assim. Tipo, mesmo começando o jogo agora, a gente se assusta, tá? O pessoal vem falando pra mim, Metralha, pô, é apenas um aparasauro, é apenas um dodô, é apenas isso. Mas, mano, dá uma olhada nisso, o tempo que a gente vai demorar pra progredir, cara. Eu não tô conseguindo pegar quase nada aqui, ó. Fibra a gente tá pegando uma quantidade boa, a gente pode ficar. E já tem um localzinho bacana onde eu gosto de fazer minha base, mas, tipo assim, o que eu vou fazer? Eu vou tentar fazer minha base o mais rápido possível, só que eu vou fazer no local que eu quero, próximo do pântano. E como que vai ser essa série? Eu vou ver se eu consigo colocar uns 2 ou 4 players pra tá me ajudando aqui.
E quem sabe, né? Até, sei lá, alguém aqui pra estar ajudando. Detalhe, vai favorecer você em alguma coisa, essa série? Você vai. Não, mano, a gente vai do começo ao fim. Então vai ser meio longo, espero a paciência de vocês, espero que vocês gostem, né? Espero que ultrapassamos os 100 likes, porque se não chegarmos aos 100 likes, como eu havia dito, não terá série. Desculpa, pessoal, tenho que, tipo, forçar vocês a mostrar o apoio de vocês, porque normalmente o pessoal sempre assiste e acaba esquecendo do like. Bom, nós não temos tanto dano de poder aqui, nós não temos tanto potencial, mas, ó, metal, galera, é pra você que tá começando agora. Você chegou no mapa Teyzan. Essas pedras redondas, elas soltam metais, tá? São poucos, mas para você que já quer começar a upar o seu personagem, já dá para você estar tá conseguindo aí um pouco de metal aqui já logo de cara. Então a gente vai começar a pegar aqui. Deixa eu ver aqui. Pronto, já dá para fazer aqui. Cara, esses bichos aqui são muito chatos. Se eles vêm para cima de mim, tô morto, mano. Vai começar a me atacar. E não vai dar nem tempo de eu fazer a série aqui já logo de cara, mano. Vamos lá. Bom, dá pra me fazer um, cara. Olha a negação que nós temos aqui. Vamos lá, vamos colocar aqui. Bom, vamos ver quanto que a gente precisa para fazer mais um desse. A gente vai precisar de madeira. Então, ó, madeira a gente já vai pegar aqui com o nosso machado. Tem mais um peixe morto ali. Por que eu falo mais um peixe? Porque no começo, quando eu entrei aqui no mapa a primeira vez, eu fui gravar e deu um probleminha, pessoal. Deu um probleminha que foi o seguinte: a gente acabou gravando, eu fiz as configurações e tal, e não deu muito bacana. Ô, Metraco, eu posso entrar nesse server? Não sei se vocês se lembram do perfil do Tio Metralha, onde você adiciona o perfil do Tio Metralha e entra. Então é esse perfil que vocês vão ter que adicionar para quem tá a fim de jogar um vanilão aí, quem tá a fim de jogar sistema estilo oficial, mano. O convite tá feito, basta entrar aí junto com a gente e ser feliz, cara. E o principal, né? Não se esqueça que o like de vocês ajuda muito. Bom, vamos fazer aqui, fazer mais um machado, fazer mais uma picareta e vamos dropar algumas coisas aqui que são desnecessárias. Isso daqui é muito importante pra gente estar guardando, tá? Eu vou deixar minhas coisinhas ali. Bom, daqui a pouco a gente libera mais coisa, cara. Deixa eu ver aqui. Bom, eu acho que eu vou lá pra parte onde é que eu preciso, só que eu vou aumentar um pouquinho o dano de combate. Olha, o dano de combate subindo de 5 e 5, pessoal. Meu Deus do céu, isso daqui vai ser uma tortura. Mas lembrando, nós vamos conseguir. Liberei tudo da casa. Liberei. Tal, tal, tal. Beleza. Depois a gente vai liberar as outras coisas. Então, quer dizer, vai ser um pouco meio hardcore, mas a gente vai valer a pena, tá? O gameplay, a gente vai tentar fazer aqui. Como eu disse, a única coisa que foi um pouquinho apelativa foi no peso. O peso ele tá um pouquinho melhor, mas não tão apelativo também. Tá tipo subindo de 100 em 100, 200 em 200, uma coisa assim. Por quê? A gente conseguir levar mais itens, pra gente não perder viagem. Por exemplo, eu tô aqui farmando. O que que dá pra mim fazer? Dá pra mim correr pra cá, farmar bastante, levar bastante item pra tá terminando a minha base. Mas eu quero ver com vocês. Deixe nos comentários aí o que que vocês querem ver nessa série. Domesticação, sofrimento mesmo do dia a dia. Num servidor 10x, numa hora dessa, já era pra mim estar tá fazendo a minha casa de pedra já, cara. No tempo que eu tô jogando aqui, eu não consegui nem a de palha ainda, pra vocês verem o quanto é difícil um servidor oficial. É, muitas pessoas, eu não sabia. Antigamente eu falava, nossa, mano, o cara tá jogando Vanilla. O que que seria Vanilla? Vanilla seria um servidor com mod, um mod, sei lá, alguma coisa. Vanilla, no caso, seria como se fosse o um apelido carinhoso do arco oficial, né? Os servidores oficiais. Ou algo do gênero, porque normalmente quem faz série Vanilla, eu vejo que o cara sempre tá jogando no oficial, né? No PC, em outros lugares. Vamos lá. Dá pra mim fazer cinco dessas. Eu vou fazer uma, duas, três, quatro. O resto de parede. Vamos pegar mais itens, cara. Bom, vamos pegar aqui. Vamos tentar chegar no local onde a gente precisa. Nossa fome tá lá embaixo. A gente já vai precisar pegar alguns itens. Eu vou começar a farmar aqui. Pegar alguns itens aqui também. Já liberamos alguns.
Como que eu posso dizer? Já liberamos mais alguns engranos ali, depois a gente vai estar fazendo. Bom, pessoal, possa ser que eu chegue lá e morra, viu? Possa ser que eu chegue lá no local que eu quero e morra. Por quê, metralha? Porque é o seguinte, cara. Vanilão, oficial, não temos tanto dano de combate, não temos tanta preparação igual gostaríamos de ter, né? Bom, eu não quero pegar essa pedra agora, que meu peso já tá chegando no limite, eu preciso... Eu preciso de peso, cara. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar um pouquinho de frutinha, um pouquinho de item aqui. Já vamos fazer o que a gente tem que fazer e partir pro local onde é que eu quero. Eu acho que quem acompanha o canal desde o início já sabe aonde eu tô querendo chegar, né? Onde eu tô querendo chegar, que no caso seria ali próximo do pântano. A gente tá aqui nessa localização. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Não coloquei aonde está a demarcação do personagem, mas depois eu vou estar mudando isso daí também. Colocar a mira também. Algumas coisas a gente vai estar modificando, lógico, também. Não precisa ser 100% oficial, mas algumas coisinhas, tipo, pra gente sintonizar, mapa, essas coisas, a gente precisa colocar aqui. Bom, deixa eu ver como é que tá o nosso inventário aqui. Nosso inventário tá legal. Conseguimos fazer. Eu vou ter que fazer 4 tetos, né? 4 tetos, uma... Não, mano. Nossa, bugou aqui. Boa. Já temos a nossa casa inteira de palha no nosso inventário. Agora basta a gente conseguir ir lá, mano. Agora como é que a gente vai fazer? Vamos fazer o seguinte. Vamos liberar algumas roupas aqui. Pra gente não tomar tanto... Eita, cara. Pera aí. Vamos voltar aqui. Temos um ponto disponível. E aí? Onde a gente coloca esse ponto? Vou colocar no peso ou dano de combate? Dano de combate, cara. Porque é o seguinte, a gente precisa muito tá conseguindo... Vamos ver aqui. A gente tem 8 pontos, então dá pra gente tá liberando 3, 6... Dá pra gente liberar a calça. E a gente ficou com 2 pontos. Vamos ver se a gente já consegue fazer pelo menos a calça, né? Conseguimos fazer a calça, a roupa. Cara, nunca pensei que eu iria... passar por isso de novo. A gente jogava no 254, e o 254 foi um dos servers que eu mais gostei de estar jogando. Jogamos com o Ninho, jogamos com o Douglas, jogamos com o pessoal. O pessoal deu uma sumidinha, alguns estão jogando os outros tipos de jogos. Eu lembro que uma vez eu e o Ninho, a gente fez uma casa por aqui, de 2 andares, aonde basicamente a gente tretou com os caras, né? E os caras chegou aqui e, mano, nossa, foi muito tenso. Os caras chegou e tentando matar a gente, e a gente matava eles e assim por diante. E foi muito bacana, porque, tipo assim, a gente se divertia, não tinha tanta gente querendo humilhar, né? Que hoje em dia não, hoje em dia os players do Ark, eles tentam humilhar você, tipo, mostrar que eles são melhores e humilham mesmo, tipo, prendendo, fazendo coisas assim que não é do agrado pra quem não curte muita zoeira, mas tem muita gente que faz isso, principalmente no oficial. Hoje em dia, eu falo pra você, o jogo oficial... Poderia até jogar, mas jogar com a galerinha, com o pessoal, com alguns amigos aí de confiança pra não ter dor de cabeça. Bom, o local que eu quero fazer é um local muito próximo do pântano. Onde tem cobras, né? Onde tem todos os tipos de bichos mais perigosos. Isso daí possa ser que... Ah, mano, esse bicho é muito chato, cara. Se ele me ver aqui, ele vai voar em cima de mim. Eu vou recuperar minha estamina. Vou tomar água primeiro. Não posso encontrar Dilo aqui, cara. Do jeito que eu tô aqui... Deixa eu ir andando pra recuperar a estamina, beber água. Depois a gente já parte lá pra cima. Bom, aqui é um local também muito bom pra tá respawnando... Ah, mano, olha lá, bicho. Deixa eu sair de perto desse bicho. Bicho é muito chato, cara. Bom, minha estamina tá boa, vamos correndo até onde que dá. E agora a gente vai pro localzinho onde eu quero fazer minha base. Lembrando que... E possa ser que eu morra rapidinho, cara. Aqui tem muita, mas muita titana boa. No caso, é aquelas cobras filha da mãe, cara. Deixa eu ficar meio atento aqui. E é aquela situação, a tensão é demais. Porque, tipo assim, você demora pra conseguir o item, demora pra fazer tudo que você tem aqui. E de repente você perde... Muito rápido, tipo, muito, mas muito rápido mesmo. Eu vou fazer minha base por aqui. Ah, mano, Dilo, velho.
sei se vocês viram aquilo ali. E aqui que eu quero fazer minha base, mano. Vou colocar aqui no inventário rápido. Pessoal, vocês viram que são dilos, são esses. Ah não, mano. Aí não, cara. Aí não, cara. Aí não, cara. Isso é bom. Não, é bom que vocês vão me dar couro, cara. Muito couro. Não. Ai. Sério. Não, velho, não. Meu Deus, velho. Que tensão foi essa, jovem? Cara, eu quase morri. Meu Deus. Meu Deus, cara. Eu quase morri, meu jovem. Vamos pegar couro, né? Eu sei que você tá com fome, cara, mas calma aí. Bom, pessoal, conseguimos aqui. Vamos ver se a gente já consegue fazer a fogueira. Bom, cara, eu preciso de pontos. Ah, peraí. Calma, metralha. Vai dar tudo certo. A fome vai aumentar tudo. Meu Deus, cara, vocês viram, pessoal. Então não é tão simples assim, né? A gente acaba perdendo um pouquinho a nossa estribeira aqui, mas vamos lá, deixa eu ver aqui, vamos voltar aqui, vamos colocar um pouquinho de estamina, um pouquinho mais de peso e boa, vamos aumentar a nossa fogueira aqui. Tô vendo bicho aqui próximo, mano. Palha, a gente precisa de palha. Bom, vou pegar palha aqui eu vou pegar palha. Já vamos fazer a nossa fogueira, velho. Bom, a nossa fogueira eu vou fazer aqui fora por enquanto, só pra gente não tá ocupando tanto espaço na nossa casa, né? Depois a gente vê o que a gente faz, porque olha, a gente precisa de carne, mano. Mano, é muito tenso mesmo, e essa carne podre vai nos ajudar bastante depois. A gente vai precisar de carne podre pra tá fazendo os narcóticos. Isso daí, cara, não é tão simples assim não, cara. Estamos com madeira à vontade, só que eu vou colocar ali. Boa. Vamos ver se vai dar tempo de estar fazendo. Vamos fechar nossa base aqui. Ver se dá para fazer já a nossa cama. Bom, saco de dormir já não dá. Mas temos quantos couros? Estamos com 21 couros. A gente, para estar liberando a cama... Vamos ver aqui. 8 pontos. A gente consegue liberar a cama. Isso. Bom, vamos lá. Vamos ver quantos que a gente precisa para estar fazendo essa cama, cara. Palha, precisamos de mais 19 couro, velho. Isso daí não vai ser tão simples assim de estar conseguindo, né? Não vai ser tão simples, apesar da nossa casa estar aí no jeito. Eu já vou fazer a casa, né? Antes que eu me esqueça, porque vai que a gente... Tá vendo ali na frente, ali, ó? Ali na frente, ali, é uma lesma, cara. Então isso daqui é um localzinho muito bom pra gente estar utilizando. Por isso que eu já pensei em fazer aqui. Colocar aqui. Lá eu vou colocar a porta deste lado. Caraca, velho, não deu nem pra mim fazer a base do jeito que eu queria, mas tudo bem. Tá, mano, esse bichinho chato aqui não, cara. Deixa eu em paz, velho. Deixa eu em paz. Mas vamos lá, vamos quebrar essas árvores aqui. Vamos farmar um pouquinho. Olha que negação, cara. A gente tá batendo aqui, tá saindo 7, 8. Isso ainda quebra. Piteiro, cara. Você ia me salvar se você tivesse um pouquinho... Será que tem? Onde que tava aqueles bichos lá que eu matei, cara? Vê se tá por aqui. Tô batendo aqui, galera, pra ver se eu acho a... Aquelas mega neuras, mas eu acho que... Eu nem lembro onde é que elas estavam, mas tudo bem. Pô, é muito tenso jogar oficialzinho. Tipo assim, oficial que eu digo assim, galera, é tipo... Normal mesmo, tipo...
ralar pra conseguir e tal. É muito difícil. Mas nada impossível também, cara. Quebrou tudo, cara. Vamos pegar palha então. Pegar madeira. Vamos farmando pra gente pelo menos fechar a nossa base. Tem um bichinho ali que a gente consegue matar de boa. Eu não posso me afastar muito, porque se eu for muito pra cá, ó, tá ligado que eu posso encontrar aí pro meio do caminho, né? E o meu personagem tá com sede, vamos ver o que a gente tem aqui pra fazer. Bom, vamos precisar de fibra, cara. Eu não tenho nenhuma fibra aqui. Vamos pegar frutinha e vamos comendo só pra dar uma aliviada na sede. Bom, depois a gente vai puxar uns canos pra cá. Não tem essa, a gente vai ter que... Mano, a sede tá caindo muito rápido. Muito, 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 muito rápido. Então, basicamente, a gente pode morrer aqui a qualquer momento. Desmaiar, né? Sofrer uma... Ai, meu Deus do céu, cara. Tá difícil, hein? Deixa eu colocar isso aqui pra baixo. Pelo menos eu não como isso aqui enganado. Bom, vamos lá. Vamos comer tudo que a gente pode aqui. Temos 21 couro, galera. 21 couro. Isso daí não é nem o suficiente pra gente começar a fazer o que a gente precisa. Vamos lá, vamos ver aqui. Fazer duas. Faz duas então. Duas paredes. Cara, aquilo lá é Titanamboa, cara. Titanamboa tá atacando aquela Fiômia. A Fiômia tá vindo pra cá, velho. Não. Por enquanto não, velho. Bom, vamos lá. Fechar aqui. Eu vou fazer uma casinha básica mesmo, só pra gente poder fechar nossa casa aqui e não ter dor de cabeça, tá? Vamos fechar ali também. Lembrando que, mano, o medo aqui é total, cara. O medo aqui não tem jeito, mano. Como vocês viram, já terminamos a nossa base, já terminamos a nossa casa, né? E agora a gente precisa fazer a nossa cama, que é o principal item que a gente vai ter que fazer aqui agora. Bom, essa Fiômia, ela vai dar problema pra gente. Deixa eu ver se eu tenho a boleadeira, se a gente consegue tá liberando a boleadeira. A gente já faz uma boleadeira, prende ela. Não, a boleadeira ainda vai mais alguns levels, cara. E agora, hein? Aí ela foge, cara. Prende, prende, prende. Prende, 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 prende. Trava, mano. Ela vai cair. Safada, mano. Olha lá, ela vai cair, ela vai cair. Ah, ela voltou, voltou. Mano, mano, volta aqui, Fiômia. Não caia. Trava, trava. Não, travou. Ela pulou, velho. Pulou e foi embora. E a gente ficou sem couro. Bom, vamos lá pra baixo tomar água. Mano, é muito difícil. Se eu morrer, eu sei onde é que eu vou fazer a base. Então eu não preciso ficar com receio de perder a minha base, tá ligado? Mas vamos lá pegar água. Senão a gente vai acabar morrendo por conta da água, mano. Vamos lá, agora a gente precisa de couro, velho. Tô até com medo de entrar aí atrás daquela Fiômia. Onde é que ela tá lá? Ela tá junto com a tartaruga lá. Será que a gente consegue dar a volta aqui? Vamos lá, vamos dar uma de louco aqui, cara. Vamos aqui, ó. Olha onde é que a gente tá. Tamo de boa. A gente precisa de couro. Eu só preciso fazer a nossa cama, galera. Ela fugiu, cara. Como que ela conseguiu subir ali, mano? Poxa, tá difícil, cara. É muito difícil. Vamos sair daqui, senão aquele bichinho ataca a gente também. Esse bichinho, quando começa a atacar, é chato. Eu já fui em direção a ele, né? E ele vai me atacar se eu continuar aqui, mas tudo bem. Vamos matar alguns dodôs, então, já que a gente não tá conseguindo o que a gente precisa. Você. Dodô, é você mesmo, cara. Boa. Mais 6 couros. Dodôzinho aqui. Obrigado.
ver se a gente tem os 40 coros e já consegue fazer a casa, a coisa. 34, tá faltando 6 coros, cara. Precisamos de mais um Dodô. Mais um Dodô, ou dois Dodôs, não sei. Eu tô até com medo de ficar andando por aqui, mano. Tem muito Dilo por aqui. Muito Dilo mesmo. É um dos lugares mais perigosos que tem aqui pra você tá ficando. Por quê? Ô, Metralha, pô. No, mano, qualquer lugar que você fica no oficial é complicado. Ah, deixa eu ver. Tem um Dodô ali embaixo. Vamos dar aquela descansada marota. Estamina já era, é só levantar e partir. Vamos lá. Vamos atrás do Dodô. A nossa meta de hoje é fazer a nossa casa com a cama, galera. Então, terminando a cama, a gente termina o vídeo. E já sabe, né? Pra continuar essa série, precisamos de pelo menos aí, pelo menos 100 likes. Olha só, cara, conseguimos o couro. Ver se já dá pra fazer a cama. Ver se temos os itens necessários, né? Tá faltando fibra e palha. Fibra e palha. Palha já temos aqui. Mais palha aqui, tem palha aqui. Caraca, velho, é muito, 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 muito complicado. Agora vamos pegar a fibra. Já vamos pra nossa basezinha lá, fazer a nossa nosso sistema. E a água tá baixando de novo, cara. Dá uma olhada na água, o jeito que baixa. É muito, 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 muito hardcore. Mas assim, pra quem sofre mesmo, esses aqui são os verdadeiros jogadores de Ark, tá? Ah, mas ô louco, Metralha, como assim? Você tá falando que quem joga no 10x não é jogador? Não, eu é jogador. Mas o que eu quero dizer, cara, é que quem joga no oficial sabe que o bagulho é top. O bagulho é, tipo, muito hardcore. Então, se você conseguir fazer uma base full metal, por exemplo, 100 torretas, e, tipo, pegar firme mesmo, mano, você pode se considerar um cara top. Só que isso contém tempo, né, pessoal? Isso aí não é só chegar e farmar e pronto. Bom, por isso que essa série vai se chamar Vanilla, né? A gente vai estar trazendo para vocês. O pessoal que for entrar no servidor está convidado a entrar. Lembrando que o servidor ele é específico para estar fazendo a série. Não adianta vir falar assim, ó, Metralha, pô, mas e aí, Metralha, como é que faz? Por que é que eu quero que vocês entrem? Para mim ver a evolução de vocês também. Para mim estar mostrando a base de vocês, como que vocês evoluíram, né? E como que vai ser. O servidor não é 24 horas, lembrando que ele é hosteado por um PC, onde basicamente a gente tem aqui o nosso sistema tá desligando para não sobrecarregar também, né? A gente tem também as nossas coisas. E o dia que eu for gravar algum gameplay no PC, o servidor fica fechado até o término da gravação e depois eu volto a abri-lo novamente para a gente não ter problema de dor de cabeça. Lógico, muitas pessoas vão falar, ah, Metal, mas tem que deixar 24 horas e tal, não sei o que e tal. Cara, a gente vai tentar fazer com que ele fique aberto, mas não é assim tão fácil, né? Mas vamos lá, a gente vai tentar manter. Ah, Metal, eu não vou entrar nesse servidor aí, porque a gente luta, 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 depois você vai e fecha o servidor. Não, cara, é o seguinte. Ah, como eu havia dito, esse servidor eu só abri... Ai, mano, Dilo. Dilo, bem ao meu lado, bem atrás de mim. Vamos ver se a estamina deixa eu chegar na minha base, pelo menos pra mim colocar a cama. Pelo menos colocar a cama. E ele vem correndo, cara. Não adianta. Ele tá correndo atrás de mim. Eu sei que ele tá correndo atrás de mim. Tô dando a volta por aqui. Vamos lá, estamina. Me ajuda, estamina. Chegamos, chegamos. Pegamos, eu fecho e pronto, cara. Não tô nem aí. Vamos colocar nossa cama aqui. Fabricar ela primeiro, né? Eu não fiz. Pronto, pessoal. Já temos um local de respawn já, né? Fazer a nossa camitia, né? Lá, pronto. Já temos nosso local de respawn. Agora a gente pode morrer tranquilamente que não vai ter dor de cabeça. Vamos ver aqui se a gente consegue liberar aqui o baú. Não, não consegui. Vamos voltar ali, vamos já colocar um pouquinho mais de... Mano, a sede tá demais, cara. Então vou colocar um pouquinho mais aí da sede. Vamos liberar o nosso baú aqui, menor, né? É a sede, cadê a sede, sede, sede? A sede subiu 10, cara. Olha que coisa linda, velho. Bom, vamos lá, deixa eu ver aqui o que, que a gente precisa. Precisamos de palha pra fazer o nosso baú. E já terminar aqui pra vocês, tá? Ver se tem carne aqui.
Tem carne aqui. Carvão. Vou colocar umas 5, 10, 10 madeira. Vou colocar aqui. Vamos ver aqui, cara. Olha só. Coisa linda, mano. Eu vou comer isso daqui, porque isso aqui ajuda na água também. E, mano, o negócio é a gente liberar os canos e já subir água aqui pra cima também. Lógico, isso aí não é prioridade, mas a gente vai tentar fazer o máximo que der aqui no gameplay, tá? Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de deixar aquele like, aquele favorito, se inscrever no canal do Tio Metralha. Tamo junto, é nóis. Valeu, Metal Gamer, com mais um vídeo pra vocês. E, olha, e o principal, galera, apoia. 100 likes, a gente continua. Não chegamos a 100 likes, mano. A gente vai parar com a série, sim. Ah, meu Metal, você não vai fazer então? Não. Temos que chegar pelo menos a 100 likes. Porque senão não dá, né, cara? A gente faz de tudo aí pra trazer entretenimento pra vocês. E o gameplay não chega nem a 40 likes. E olha a chuva maravilhosa caindo do céu. Então tamo junto, é nóis. Valeu, Metal Gamer, com mais um vídeo pra vocês e fui!